Gente, eu tô, tipo assim, desabando em água. Porque realmente deixar essas coisinhas. O outro tá lá, com o primo. Quer nem saber de mim. Esse aqui ainda quer, ó. Oi, gente! Acabei de fazer o teste de Covid pra voltar pro Brasil. Olha onde a gente fez o teste de Covid. No hotel mais antigo de Vancouver. Chama Hotel Vancouver. Já veio Rainha Elizabeth, já veio todo mundo. O que que ali atrás é a biblioteca, mãe? Não, é galeria de arte, ó. Galeria de arte. Deixa eu filmar aqui pra vocês verem o hotel. Cara, ele é muito antigo. Fala oi, Luguinho. Oi, esse era o nome onde que a gente fez o teste do Covid. Que é onde a gente fez o teste. Olha, olha que legal, ali. É muito gente, antigo. Olha ali que legal. Ah, onde é o sonho de todo engenheiro de computação trabalhar. Ó, esse aqui, eu não sei qual dos dois inclusive hotéis... meu tio. São mais antigos, mas eu vou passar naquele ali também. Vamos lá nele, mãe? Gente, hoje é o último dia em Vancouver. Olha lá, ó, chama Hotel George. Olha que legal. Gente, eu também fiz o teste do Covid, tá? O Luguinho fez o quarto teste de Covid e ele ficou bem de boa. Quem que gosta de ver essas coisas antigas? Eu adoro. E aqui é downtown. Aqui é downtown. Centro de Vancouver. Onde tem tudo aqui, ó. Tudo acontece. Olha lá. Uau! Gente, chegou o dia. Estamos voltando pro Brasil. Eu já chorei tudo que eu tinha que chorar. Aqui meus pequeninhos. Olha lá. Como é que eu vou viver sem? Como que aguenta? Como que titia fica sem essas coisicas? Ei, Nini, fala aqui oi pra todo mundo. Fala aqui oi pra galera. Fala hi. Fala hi. Fala, Nini. Nini. Aqui, ó, isso aqui já gosta de aparecer, olha lá. Aqui, gente, mala tudo pronto. Só que é o seguinte. Combinei com a Penny e com a prima da Harley da gente se despedir. E até agora nada, elas não apareceram. Eu não sei não se elas não vão estar no avião para ir embora pro Brasil. O que você acha, Lara? Ah, eu acho que elas vão. Porque vão, né? O Brasil tá sol maravilhoso. Fala oi aí, aqui Lara. Tá frio. Oi. Gata, minha cunhada, né, gente? Faz propaganda. Ó, como agora tá verão no Brasil, a Lara teve uma ideia mesmo. De qualquer forma, a prima da Harley ia comigo. Então ela com certeza tá no avião. Agora a Penny... Os outros vilões que sumiram, nunca mais vi ninguém. Bom, tô indo. Ai, vou colocar as malas no gente, carro. E você, ó, mostra ali, mostra ali. O quê, filho? Onde que ficava o Xbox? Ah, o Xbox dele ficava aqui. Ele ficava aqui antes. Não, reparem a bagunça, só que, tá? Só que ficava pegando problema ali, tava acontecendo isso. Interferência, né? É, daí o meu tio, ele tirou e botou aqui. Ele botou aqui em meu Xbox pra não dar mais problema. E o Nicolas, em vez de ligar ali pra tabletismo, ele vem aqui e... Ah, mas ele já sabia como fazer. Agora conta quem que tá mais feliz que todo mundo que tá indo pro Brasil de volta. Ele tá, eu e a vovó não, a gente tá arrasada. Mas tudo bem, logo a gente volta. Logo as crianças vão pro Brasil. E tá tudo certo, né? Ah, gente, deixa eu falar no Brasil. O batizado. Esse bebezinho. Ah, que bonitinho. Vai ser lá no Brasil. Olha ele rindo, faz ele rir aqui. Ele não pode ver o Luguinho, gente, não... que morre de amores. Ele não pode ver o celular. Tá, tô começando a ficar aqui arrasada, galera. Vou mostrando pra vocês, tá bom? Beijos! Olha lá, gente, ó. Todo gorfado. Limpa aqui, mamãe. Gente, eu tô, tipo assim, desabando em água. Porque realmente deixar essas coisinhas... O outro tá lá, com o primo. Quer nem saber de mim. Esse aqui ainda quer, ó.
tá gorfando de novo. Tu vai aparecer tudo gorfado no canal da tua tia? É? Oh, meu Deus, deixa eu te limpar aqui, meu Deus. Muito, bebê. Acabou de começar o chororô. Olha lá, dá tchau pra galera. Tchau, galera. Logo eu tô no vazio pra filmar. Tchau. Dá tchau pra galera. Tchau. Ó, esse aqui não quer largar a titia dele, ó. Esse aqui quer largar a titia dele porque ele não tá nem aí pra mim. Esse é o primeiro, ó. Ele não gosta de aparecer. Dá tchau pra galera. Vai, vai. Vai, galera. Manda beijo. Beijo, galera! Logo eu tô no Brasil. Vamos pro Brasil? Vamos pro Brasil? Dá tchau pra todo mundo. Gente, deixa eu contar pra vocês. Nem Penny, nem prima da Harley tá aqui no avião. Lu, deixa eu acordar o Luguinho. Luguinho, conta, a gente procurou o avião inteiro e não encontramos elas. Ó, eu tô muito... Pelo menos a Penny, ela disse que vinha, já tava tudo certo. E a prima da Harley, eu ia trazer ela. Mas elas não estão aqui. Daqui a pouco eu vou procurar mais um pouco pra ver se ela tá por aí. Mas eu acho que não, gente. Tô tão triste. As duas. A gente ficou tão amiga, né, filho? A vovó do Luguinho tá sentada lá atrás. Mostra lá onde a vovó tá. Ó, gente, minha avó tá ali. Dá tchau, vovó. Eu tô triste por vários motivos. Primeiro, de ter deixado as crianças, de ter deixado o Canadá e delas não estarem aqui, né, filho? Gente, vai ser 10 horas. 10 horas, galera. Pra vocês vai ser rapidinho, mas pra gente... Depois de 4 longos meses, né, filho? Nós estamos voltando pro Brasil. Louca pra ver os bebezinhos da Harley. 7 dias. Em 14 dias. Tá, eu vou. Daqui a pouco eu vou dar uma volta no avião e vejo se eu encontro alguém aqui. E os vilões, como sumiram, eles já devem estar no Brasil há muito tempo. Procurei no avião. Nem elas e nem os vilões estavam. E no aeroporto também não encontrei nenhum deles. Será que eles ficaram no Canadá para sempre? Não percam os próximos episódios.